Oi, gente. Pessoal do Galãs Feios pegou essa da Jovem Pan indo à população perguntar o que que eles acham que deveria acontecer com o Bolsonaro e se o Bolsonaro deve voltar ao Brasil e as reações do povo. E a população de São Paulo, da Avenida Paulista, deve ter surpreendido bastante o pessoal da Jovem Pan. Vejam só o vexame que a Jovem Pan passou. Vamos ver. Constituição, a opinião emana do povo, não é verdade? O nosso ex-presidente está. Constituição, esse cara leu. Constituição, a opinião emana do povo. Constituição, ele tirou de onde isso aí? Tá. Não precisa responder, não. Voltando para o Brasil. O que a senhora acha que vai acontecer com ele, o Eu Bolsonaro? mato ele, pelo amor de Deus, não quero nem ver de preto na minha frente. Por quê? Não, que não, que ele não venha, por favor. Que fique na casa do José Aldo, Lá então. na PQP, que Eita, tá vendo? O ex-presidente Jair Messias Bolsonaro está voltando pro Brasil. Eu para um pouquinho, por favor. O que vai acontecer com ele? Eu acho que ele vai ser preso. O Jair Messias Bolsonaro Odeio gente que fica pegando, cara. Brasil. Uma pergunta para uma pessoa Eu linda que quero que ele volte nunca. não quer que ele volte, não? Nunca, nunca, para nenhuma das atribuições dele. Você acha que ele vai ser preso quando chegar? Se a justiça for feita, precisa. Precisa pagar pelo que ele fez, inclusive pelas vidas perdidas. Ex-presidente. Vidas perdidas na pandemia, eles cortaram, mas provavelmente é o que a moça ia dizer, mas eles cortaram, vocês viram. Jair Messias, o Bolsonaro está chegando no Brasil. Certo. E a pergunta que eu te faço: assim que ele colocar o pezinho no aeroporto, pegar a malinha, o que que você acha que vai acontecer com ele? Ah, eu acho que o certo é ele deveria ser preso, né? Bolsonaro tá chegando no Brasil. Ufa, até que enfim saiu da casa do Aldo. Quando ele chegar aqui, o que que você acha que vai acontecer com ele? Eu espero que seja preso, né, mano? Turma, hashtag vacilão. É isso aí. Obrigado, é o nosso amigo aí do brigadeiro. Do brigadeiro, hein? Não, tá. Ai, ai, o pessoal. Ei, pessoal da Jovem Pan ficou sem chão, hein, gente? Ficou sem chão. Você viram a cara do Emílio? A cara do Emílio deprimiu na hora. Pois é, a voz do povo, né? A voz do povo é que o Bolsonaro seja preso. Eles estavam achando que porque é São Paulo, né? Em São Paulo, eles teriam alguns bolsomínios ali para encontrar na Avenida Paulista. Só que eu estive recentemente em São Paulo e na capital, na classe trabalhadora. Tem muita gente que tem clareza, dos crimes do Bolsonaro, de como ele deve ser punido pelos crimes que ele cometeu contra a população brasileira, não é? Não é esse antro de bolsomínios que provavelmente a Jovem Pan esperava encontrar. Mas, enfim, foi muito bom ver eles passando esse vexame e ver que a população, a maioria da população, especialmente na classe trabalhadora, tá na vibe do sem anistia. Sem anistia para o Bolsonaro. E é o que eu tenho para falar sobre isso. Eu sou André Teixeira Jacobina, o canal é a Nova Máquina do Tempo. Se você gosta do que a gente faz, se inscreve no canal. Quem sabe faz o nosso curso Literatura e Política, Luta Antifascista pela Democracia. O link para se inscrever está no comentário fixado. Um abração e até o próximo vídeo. Valeu ao Helder e o Beze do Galãs Feios por esse vídeo, esse corte que eles fizeram do programa Pânico, né? Um abração.